been in it like. Fala rapaziada, beleza? Lumei aqui e no vídeo de hoje eu vou trazer um torneio de luta pra vocês. Um torneio top aí, um torneio zica. E não tem ninja ruim, mano, não existe ninja ruim nesse jogo. Então a gente vai fazer o nosso primeiro episódio aí da série Não Existe Ninja Ruim, que vai ser o jugo, mano. A gente vai usar o jugo. Vocês estão ligados que aqui é sujeira, aqui não vai ter tempo ruim pra nós. E se der ruim, mano, aí eu tô com vocês, então tá tranquilo, tá favorável pra nós. Mas antes de começar o torneio aqui, eu vou mandar procurar, eu vou mostrar o talento pra vocês. Enquanto isso, eu já vou dando um salve pra galera que me pediu, que sempre dá uma força no canal. E sem o canal, sem vocês, não existe vídeo, não existe nada, mano. Eu agradeço de coração todo mundo que aparece lá. E a esotérica eu vou botar de espelhinho, né? Eu tô usando o espelhinho aí, o estilo fogo lá, o bafinho do fogo muito louco. A fumacinha, muito importante ter a fumacinha, porque se você enfrentar um humano que tenha reflect, vai refletir uma cegueira, não vai refletir a imobilidade do seu danzo, tá ligado? Então é bom porque vai cortar esses paranauê invertido aí. Vai ter o espelhinho pra refletir os bagulho. Tem a visão do inferno, que vocês estão ligados, que quando o bagulho é do inferno não tem pra ninguém. E o rinoceronte cabuloso ali, a girafinha. O que mais, mano? Eu tô levando o danzo, o jugão top, que é o nosso ninja que vai ser testado, que vai ser levado à prova. Ele, como tem um buff aí que ele dá tipo escudo e ataque pra quem é da marca da maldição, né? Tipo o Sasuke, brother dele. Então os dois estão se buffando aqui, vamos ver o que vai dar. Espero que não dê tão ruim como eu acho que possa dar ruim. E a gente vai botar o jugão à prova, mano. Vamos ver se o jugão é bom. Vamos ver se o Sasuke consegue carregar nós hoje. E vamos que vamos. Já vamos começar a mandar um salve aqui também pro mano Will Sniper. Ele falou que ele é o Hasui do 211, GM99, hein? O maluco é zica. O Matheus Mendes. É o Yoshi. Fala, Yoshi. Beleza, fei? Eita porra, a gente já pegou o Itaizo aqui já, do S30. O mano com copo de cura. Nossa, é pra fuder mesmo, né, mano? A gente vai morrer, mano. O cara tá de copo de cura infinita, moleque. Ah, mano, vai dar ruim. Vocês estão ligados que vai dar ruim. Olha como vai. Eu já abaixei aqui, já tô pensando na vida. E quando a gente abaixa e começa a pensar na vida, mano, aí o bagulho vai feder. Vai dar ruim pro outro time. Então vamos ver se vai dar certo isso aí, esse meteoro aí que vai cair do céu no próximo turno. E o jugão é assim, ele tá com ele se prepara no primeiro round. E no próximo round, se ele não perder o escudo, ele mete a cabeçada no povo, mano. Ele vai pro infinito e além ali. Mas antes do jugão pular, a gente vai causar um daninho pro Sasuke, mano. Vamos ver se a gente consegue dar bastante dano. Olha o dano, moleque. Eita porra, olha o dano. E o jugão vai pular, fei. O jugão vai pular. Ele não tá feliz. Caralho, levei tudo, mano. Salve, fei. Meu Deus, mano. Levei a porra toda da formação de cura. Meu Deus, mano. A formação deu certo. Nem deu tempo de escrever o salve ali quase. O cara já foi, já faleceu, viu? Já tá sendo velado já o maluco. Meu Deus, deu muito bom, mano. Acho, deixa eu mandar salve, feito. Deixa eu mandar salve. Central Gamer, é nóis, mano. Rafael Silva, o Breno. Eita porra, o Maverick já chegou puto, moleque. Maverick, salve, feio. Então o que a gente já faz? A gente já se prepara. Eita porra, não faz isso não, tio. Ah, mano, não faz isso não, mano. Olha a mãozada do maluco, feio. Deu muito dano. Ah, o feio é 46k, é zoado. Desculpa, fei. Bater em você assim. Mas tem que bater em alguém, mano. Deixa eu ver quem mais pediu salve. O Vinícius Mazucci, o Risso pediu salve. É nóis. Salve, fei. O Jonathan Machado. Salve, mano. Beleza? O Wellington S23 tá sempre aí. Curte o canal. Obrigado mesmo, Wellington. E olha como ele vai, fei. Já senta, já pensa na vida. Já fica na posição fetal ali. E o bagulho tá doido, mano. O bagulho vai dar merda. Vocês estão ligados que quando ele levantar ali e der a barrigada, moleque, alguém vai chorar. A mãe de alguém vai ficar triste, vai ficar chateada. Ô, Brandon Félix. Salve, mano. Pediu salve pra guild New Akatsuki S21. Eita porra, matou todo mundo, feio. Eu tava olhando pra outra tela aqui.
Meu Deus, mano, o bagulho tá funcionando, velho. E o maluco nem pulou ainda. Caralho, feio, o bagulho tá dando bom, mano. Foda é vocês fazerem, né? Aí é zoado, porque eu tô usando Sasuke Suzano. Aí é foda, mano, porque Sasuke Suzano... Tá certo que a galera que já joga há bastante tempo já deve tá pegando o primeiro limitado aí, o super limitado do baú dos Kages. Então se você é fiel no baú dos Kages, você sempre abre ele, você já deve tá quase pegando o seu Sasuke aí, o seu Raikage. Então uma hora chega eles pra você, mano. Relaxa, que já tá chegando o seu super limitado aí. Quem mais pediu salve? O Deadpool Gamer, é nóis, mano. O Shinigami Shimura S56, é nóis, fei. Eita, começou outra luta aqui, mano. Vamos ver. Quem que vai vir? Quem que vai vir pro pau, moleque? O Jugão tá puto. Vocês viram que... Falta Budweiser forte, mano. Fudeu. Não, senhor. Não nos machuque. Eu tô testando com... Ele tá de Raikage, né? Nossa, gente, essa batalha vai ser muito boa, mano. O cara é forte, o cara é zica, o cara não tá feliz. Eu acho que ele não tá feliz. Será que ele tá feliz? Eu acho que não. Eu vou tirar a resistência dele e já dar o escudinho. Por quê, mano? Porque o Raikage, ele vai... Ele não tá feliz hoje. Ele tá full putaça, ele vai começar a socar o velho ali, o caolho. E vai dar ruim, mano. Quem que eu foco aqui, Fê? Escolhe alguém aí, bota nos comentários. Quem que eu foco? Mifune, Darui, da sujeira. Acho que pode levar o Mifune, hein? O que que vocês acham, mano? Será que dá ruim se eu focar o Mifune? Eita porra, pior que o main dele tá podraço, moleque. Eu posso bater no main dele, mano. Vamos bater no main dele? Foda-se, só vai, moleque. Só vai, moleque. Flecha de Deus. Vamos ver. Caralho, deu muito dano, mano. E o maluco nem caiu do céu ainda. Quando ele cair do céu... É instantânea essa porra? É instantânea, mano. Então ele já vai pular. Meu Deus, ele deu muito dano. Meu Deus, senhor. Já levei a porra toda. Cara, é muito bom, mano. Dá certo esse bagulho. Porque ele deixa... Você fica escondidinho ali. Ninguém vai tirar o escudo dele no primeiro turno, tá ligado? Ninguém vai miar o rolê dele. Olha lá, ele matou, ele reseta, né? Nossa, mano, a comp tá dando certo, feio. A primeira comp que dá certo, mano, tô até emocionado aqui. Ai, tô emocionado, mano. É a minha primeira comp idiota que dá certo. Ô, tô muito feliz, mano. Tô muito feliz mesmo. Espero que vocês estejam assistindo aí a minha vitória. Porque, nossa... Eita, porra, já achou outra luta. Eu ia mandar salve pro Flávio Júnior. É nóis, Flávio, Matheus Assis, o Valmir Neto. Eita porra, o Regulus é forte, mano. Será que vai dar bom contra ele? A gente vai esperar um pouquinho. O Bogo já tem um escudinho de 4K aqui, né? Oh, acho que vai dar muito bom contra ele, porque eu vou pular nesse main dele aqui. Eu nem vou olhar pra trás, moleque, eu só vou. Já senta ali, já prepara pra cagar. Eita porra, salve, fei. Nossa, mano, quando ele vê o meteoro de Pegasus caindo do céu, ele ia falar, fudeu, mano. Fecha o cu que o jogo tá puto. Se ele perder o escudo, mano, já era, mano. Se ele perder o escudo, já era. Aí ele levanta, ele fala, ah, passou a vontade de cagar. Aí ele não caga. Mas se ele não quebrar o escudo, mano... Eu tô com reserva. Você nem viu o dano ainda, feio. Você não viu o bagulho bagaçando ainda. O cara nem caiu do céu, moleque. Quando ele caiu do céu, vai dar ruim, feio. Olha lá, olha como vai. Nem caiu do céu, feio. Olha lá. Meu Deus, mano. Bagacei o Regulus aqui agora. Meu Deus, que comp idiota, mano. O bagulho tá funcionando. Ah, o mano Regulus fugiu. Ah, feio. Aí não, mano. Nossa, tá engraçado, Fê. Tô gostando de jogar com essa comp idiota aqui. Quem mais pediu salve, mano? Vocês são foda, cara. Eu agradeço demais o carinho de vocês. O João Santos, salve, Fê. Gabriel Tota. Tavares Silva. O Fênix do S35. Abração, mano. Tamo junto. Eu sou o Douglas. Eu sou o Douglas. Salve, Fê. O Lobo Branco. S35 Warlight. Aí sim, Fê. É nóis. Clemilda, pio salve, salvado. E quem que veio pra nossa última treta? O Mano Glenn, mano, Glenn deve ser forte, né, mano? Nossa, ele tá com a comp sujeira. Será que a gente explode alguém aqui? Nossa, a comp do Mano Glenn tá muito sujeira, velho. Ele vai roubar nosso plano, né? Porque ele é sujo, ele é safado, ele é sem vergonha. A gente já vai não vai ter muito dano, moleque. Ele já rouba o plano aí, fodeu o rolê.
Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Olha lá, ele roubou nosso plano, né? Como de costume, do safado sem vergonha. O caminhão de lixo passou. E o Glenn ficou pra trás. Quem mais tem pedindo salve aqui? O Kabuto do S208, mano. É nóis. Ranger Verde. Salve, fei. Eita porra, não bate no meu escudão ali, não. Não bate no meu jugo, não, mano. Porque senão vai miar o rolê dele. Eu acho que eu vou focar o Iago agora. O que vocês acham, mano? Não, com bom no jogo, mano. Acho que vai dar ruim, feio. Acho que ele não vai dar o meteoro de Pegasus lá. Deixa eu ver. Tá vivo. Tá vivaço. O escudo tá vivaço, moleque. Só vai. Vai. Ó, ninguém entrou no combo? Por que que ninguém entrou no combo, mano? Eu tô paralisado? Eu morri? Por que que ninguém combou no bagulho? Aff, velho, não entendi não. Será que eu foquei o punho? Mas tava mirando no Yagura. Caralho, foi o dano que deu. Ah, não sei, mano. Deixa nos comentários aí o que aconteceu, porque eu não entendi porra nenhuma. Eu só aceitei. Já era pra ter matado um ali já. O combo do Sasuke não foi. Parece que ele focou o punho. Acho que o punho é maior que o Yago. Acho que deve ter clicado no punho ali na hora de atacar, sei lá. O bom que eu tô atacando foguinho, né? Tipo, no foguinho eu mato mano aqui. Mas eu acho que vai dar ruim essa luta aqui, velho. Porque roxo é foda de levar. Ele vai ficar se curando, dando os paranauê invertido. O bom que eu tenho os dois juntos, né? Eles vão voltar juntos, as esotéricas aqui. Se eu ver que começar a dar ruim, tá ligado? Eu já... Eita, bom que combaram no Pedro ali, isso é bom. Já tá com foguinho no Pedro. O Pedro tá tomando combo, então não tem como eu ter focado ele, né? Era pra ter dado o combo do Sasuke lá, a perseguição do Sasuke, os bagulho do Sasuke, não do jogo. Ô, oh, bagulho doido, feio. O Glei tá hackeando o jogo, moleque, seu hacker, safado, sem vergonha. Deixa eu focar o Bi agora. Eita porra, o cara quitou. Ah, mano, tava dando bom pra você, fei. Você ia levar a luta até o turno 10, mano. Ah, acabou o rolê aqui já. Espero que vocês tenham gostado da minha formação da hora aí, de jugo. Eu fiz de coração pra vocês. Vocês vão ver aí que o mano é zica, o cara é top, dá pra usar ele. Com o comp de Sasuke e Susana. Ai, caralho, deu muito bom, mano. Então agradeço de coração pra quem assistiu. Abraço pra todo mundo que dá like, que se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, mano. Até o próximo torneio aí. Falou.